A Dança dos Vampiros. Uma distribuição Cinema International Corporation. Versão brasileira Herbert Richards. Naquela noite, penetrando no centro do coração da Transilvânia, o professor Abruncius não desconfiava de que estava a ponto de chegar ao final de suas misteriosas pesquisas, motivo pelo qual havia viajado por toda a Europa Central durante muitos anos, acompanhado de seu único e fiel discípulo, Alfred, um estudioso cientista cujo gênio não fora reconhecido.